Estados Unidos jogando partida amistosa com suas seleções olímpicas aqui no estádio Mané Garrincha em Brasília. Vamos confirmar as duas escalações, começando pela seleção brasileira do técnico Alexandre Galo. O Brasil tem o goleiro Andrei com a camisa número 12. Se movimenta, Sorto passa na lateral, cruzamento vem, olha o Morris, vai no alto, Andrei. Segurou, soltou e foi buscar de novo o goleiro brasileiro Andrei. Vai fazendo a finta, passou pelo Alisson, linda bola na grande área. Morris está do outro lado, olha o cruzamento, olha o gol do Morris, perdeu. Necessário para finalizar. Vai sair para o contra-ataque o time americano. Bola alta, olha só, Spencer, sai do gol, Andrei. Chegou decidido no lance e afastou o perigo. G2, categoria dominou no peito. Morris, boa bola lá na ponta. Olha a chegada do Rodrigues, ele chegou na grande área de letra, Andrei pegou a bola e salvou o gol de empate do time norte-americano. Rubem partiu lá na ponta e agora o Rodrigues tentou resolver de letra, um toque de calcanhar. Masculino, Rob Porto e Mirabelo vão transmitir daqui a pouco às 5h30, Brasil e Canadá. Aí a história do jogo, Escobar perde um pênalti quando estava 0-0, Andrei defendeu. Vai encarar a marcação, chegou Bolatti, ele rolou de volta para o Mena, sai cruzamento. Olha a chegada, Lucas Lima bateu, espalma Andrei! Defesaça do goleiro do Botafogo. De calcanhar, o torcedor gostou. Michel Bastos tem espaço, cruzamento na segunda trave. Ganso livre, Andrei! Ainda o Ganso, arrumou, quem aparece, o cruzamento. Mas foi um lance bonito. Olha a bola passando, sobrou pro Gabriel na cara do gol, chega para tirar o Guilherme. Gabriel bateu, defendeu o Andrei. Sua jogada errada, agora pro lado absolutamente torto. E o Galo vai chegando pelo lado esquerdo, a chegada é boa, mergulha e dá um tapa na bola, Andrei. E daqui a pouquinho de novo esse lance. E o Andrei saiu maravilhosamente bem do gol. Lucas Lima, bola para o Rildo, evita ali o Menezes, puxou para o pé esquerdo, tocou dentro da área, Gabriel, vem o goleiro, a batida na trave! Olha a sobra, Giovani bateu, na trave! Andrei de novo defendeu, a bola pegou no travessão. Araújo, arrancada do Márcio Araújo, cruzou para trás, Mancoejo defendeu Andrei, quase o segundo do Flamengo. Jogada perigosa, mas mandou seguir. Subiu André Bahia, Andrei, rasgando para tirar ali atrás o goleiro do Botafogo. Bola do Atlético de novo, aí o Dodô. Recebeu, colocou, Felipe Souto emendou. O Andrei ficou com ela. Do Botafogo e quem sabe da classificação para a próxima fase. A esperança é a última que morre. E o Botafogo que o diga, foi nesse lance, foi nessa jogada, foi nessa finalização de fora da área. É gol do Botafogo. Tem o Leandro na marcação, linha de fundo, vem cruzamento, levantou na área para o Viseu, de cabeça, Andrei pegou. Agora vai chegando no Ayrton, Ayrton toca a bola mais à frente, é para o Luiz Henrique, bateu cruzado e a pontinha do dedo do Andrei. A movimentação dos homens de frente. É claro que não pode haver acomodação pelo resultado, pelo jogador a mais, dando espaço para uma recuperação do Botafogo dentro do jogo. Vai para a cobrança o goleiro Andrei. Edson Silva. O Botafogo já fez as três mexidas. Vamos ver a cobrança do escanteio lá. Vem a bola para a área. Andrei no alto, a bola é dele. Tenta sair rapidamente, não encontrou alguém ali. Deu um chutão aí o Andrei. Chega a bola no Gama. Para menos, né? Situação
de pressão para cima do treinador, dos jogadores. Olha o chute, Andrei consegue o desvio. Banco Ejo, vem Flamengo. Eita, driblou bonito, bateu de fora, espalma Andrei. O Banco Ejo, ele driblou sem tocar na bola, isso é lindo demais. Pegou vantagem o Paulo Henrique Ganso. Se livrou da marcação, já dentro da área, rolou mais atrás, o chute fraco do Kardec. This better have my money. Pay me what you are. They hit the club and turn the crowd to a marsh pit. They hit the club and turn the crowd to a marsh pit. They hit the club and turn the crowd to a marsh pit. They hit the club and turn the crowd to a marsh pit. Olha o Banco Ejo, dominou na entrada da área, abriu na direita para o Cirino, devolveu para o Arão, saiu do gol, Andrei. O outro tentava a finalização, agora cobra o escanteio. Olha o cruzamento na segunda trave, Andrei. Saiu do gol, firme para fazer a defesa. Passe para o Sidney, não foi bom, Allan Kardec, o Kaká vai chegando, ele bateu direto. Que pancada pegou